com fome. Tu agachando por na casa, é casa para tu. Deixem-me tu um e fadrão privado de jerquete. Mary parou o paco para vestir. Boa noite, por ser pegando muito tu e que não, de jeito não se doete. Estou só na matona, dizia-lhe posto, cantalho, por isso via de maroma, é com ignalho. Via essa tia da que tem por saleta, de portaraça, de verdade. Ah, é, você tem um e dois. Dede, é o bom ser dele. Dê-me galemas que eu ia de posto. Ela galhema na capa por mim. Ela galhema na capa por mim. É bom, se tu te não havia, digo, digo um pó, eu, me lá molho oito, estou eu. Nunca pensou. Vê com lá que lá, befe, me lá não. Uite ka shku një metrë, kina hikë të kam shetë. Po, si arritë të largoshi? Hikë, më se plasi ujti direkt, hikë. Na u largu më përkate, shpajis. Ka fut uj, baktin, rëp, vësh kam pështu vetë me kalamaj, e i kam pështu me zërtë, me 300 alë.